nível 2. Olhem aonde eu estou hoje. Numa festa. Mas que festa é essa? Isso! Festa junina! E quem já foi numa festa junina? Eu já fui. E sabem o que tem lá? Tem danças, músicas muito divertidas, comidas deliciosas e, claro, muitas brincadeiras divertidas. Querem fazer uma dessas brincadeiras comigo? Vamos? Então vamos lá! A brincadeira que eu vou fazer com vocês se chama pular fogueira. Mas pode com fogo de verdade? Não! Nós vamos criar fogueiras usando descarte criativo. Querem algumas ideias? Vou mostrar para vocês. Você pode usar folhas de celofane e rolinhos de papelão, mas também pode pintar rolinhos de papelão nas cores que representam o fogo para simbolizar a fogueira. Gostaram das ideias? Essas são apenas 2 sugestões. Você pode criar com o material que tiver em casa. E se tiver outras sugestões, fique à vontade. A criatividade é sua! Depois de montar a sua fogueira, é só se divertir e brincar. Como funciona? Vai tocar uma música, e eu vou colocar uma bem legal de festa junina, e a gente vai brincar de pular. Isso mesmo, pular. Você pula da forma que quiser, só não pode encostar na fogueira. Será que você consegue? Vamos tentar juntos então? Bora lá pular! Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Ufa! Cansei de tanto pular! Divertido, né? Gostaram? Alguém aí encostou na fogueira enquanto pulava? Eu não! Muito legal! Então agora brinquem, aproveitam, se divirtam, pulem bastante! Boa diversão, boa festa junina!